Olha se der de pé, olha se der, ó. Vamos pegar ele, não volta pra aí não, que aí pode ter espinho, pé. Oxi. Ei, pode ter espinho, chega pra cá, chega. Olha as ideias dele, olha as ideias. Bora, rapaz. E ele tá tucaiando eu, aí se eu for pra um lado ele cair, ó. Agora eu pego, cuidado aí é alto. Ei, ó, aí pode ter espinho aí, rapaz, oxi. Ó o boi, ó o boi, ó o boi, ó o boi, ó. Ó o boi, ó. É o boi, hein? Ai, a boi, ó. Ó o boi, aí, ó. Ei, pode fazer isso não. Ei. Hã? Isso é muito impossível. Bora, vamos cuidar. Ó o monte de mato e pés no meio aqui, ó. E sem contar que é alto aqui. Bora. Pode não, pé. Ó o mato que ele tá.